Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Na fornalha aquecida e nada aconteceu. Satraque, Mesaque, Abednego serviu o verdadeiro Deus. Os leões jejuaram e nada aconteceu. Daniel buscava o verdadeiro Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Acabou de pegar, o homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando, sinto o poder que Deus agir. De azeite quente no altar, trazendo a unção do Renovo. As bênçãos estão na bandeja, pra abençoar o meu povo. De azeite quente no altar, trazendo a unção do Renovo. As bênçãos estão na bandeja, pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação.
até gostou, acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando, sinto o poder que Deus agir. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, pra abençoar o meu povo. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Pentecostal acabou de pegar, o homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando, sinto o poder que Deus agir. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, pra abençoar o meu povo. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. O varão vem descendo com um bolo na mão. É um grande mistério dentro da congregação. Este varão de fogo hoje vai operar, e toda a enfermidade ele vai expulsar. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. A sua autoridade é intensa, irmão, para o problema difícil ele é a solução. Quebra todos os laços, tira a murmuração. Com este varão de fogo ninguém brinca, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação.
pode parar. Esse varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar. Esse varão, varão de fogo dentro da congregação, ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher.
receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é um poder de Jeová. Hoje vai falar, o balde está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar, o balde está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar, receba sua unção e começa a glorificar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta, eu vou te arrebatar. Entra no carro de fogo, porque hoje vão te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta, eu vou te arrebatar. Entra no carro de fogo, porque hoje vão te levar. Eliseu, sabendo disso, não se
saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba esse renovo. Receba, receba, receba esse poder de fogo. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, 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 vamos glorificar. Receba, receba, o homem de branco está neste lugar. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este fogo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este fogo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Receba,
trincado, voz o gachado, tem que descer na olaria de Deus. Pra ser vaso, tem que ser vaso, tem que descer na olaria de Deus. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, volta o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Vaso cheio neste lugar, vem da olaria de Jeová. Tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, volta o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Vaso cheio neste lugar, vem da olaria de Jeová. Tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar.